Quem mais defende a família brasileira é o PT. Quer ver? Nos governos do PT, o investimento no SUS quase dobrou. Foram criados o SAMU, o Mais Médicos, as UPAs e as farmácias populares. Com o PT, a saúde chegou mais perto das famílias brasileiras. Agora imagina se o Brasil tivesse que enfrentar a pandemia sem as realizações do PT na saúde. É por isso que se diz... Na hora do vamos ver, quem defende você é o PT. Quem defende?